Está pronto? Aquele preço gratuito que ganhei, conseguiu 7 metros cruz da União. A torcida ali que é a José Sacuí. Olha, esse é o Já começou com os alecais, olha só que nós queremos ali. Vendo essa sensação, olha aí, né? Vem com isso. Que fã? O cão? Tiga, tiga, tiga. Numéro 15, numéro 2, c'est lui.
numéro 15, la numéro 2, c'est la place Bachy-Terrasse avec le prochain tour.